E Jair Brito saiu do ar. Um pouco da história de um dos mais destacados nomes do rádio brasileiro. Texto de Célio Heitor Guimarães. Com o desaparecimento de Jair Brito no sábado 26 de maio de 2012, apagou-se uma das mais brilhantes estrelas da constelação radiofônica nacional. Catarinense de nascimento, Jair iniciou sua carreira radiofônica em 1951 em Curitiba, na Rádio Clube Paranaense, a pioneira PRB2, então instalada na rua Barão do Rio Branco, como operador de som e auxiliar de discotecário. Tinha então 13 anos de idade. Mas eu lembro que na época que eu iniciei como com auxiliar de discotecário da Lourdes Maria, né, que era a discotecária-chefe da PRB2. 2 anos depois, transferiu-se para a vizinha Guairacá, ZYM5, outro tradicional prefixo curitibano. Ali, foi sonoplasta, discotecário e programador musical. E na Rádio Guairacá, o João Feder estava se aposentando como discotecário, né? E me passou o troféu de programador da rádio. E na Rádio Guairacá eu fiquei até 1957. Em seguida, convocado por Ronald Samson Strasser, desembarcou na Colombo do Paraná. É quando o Israel Correia, que era diretor artístico da Guairacá, e ele se transferiu para Colombo, para Rádio Colombo, e aí ele me levou. E foi aí que eu conheci o Ronald Strasser. E em seguida desenvolveu a nova programação da difusora Ouro Verde, então integrante do mesmo grupo de comunicação. Que era uma rádio que funcionava em 2 cubículos vinhos, era uma coisa incrível. Foi uma pequena emissora que se tornou grande e liderou a audiência em Curitiba no fim dos anos 50 e início dos anos 60. E de repente ninguém acreditava, mas deu certo e a Rádio Ouro Verde se transformou na rádio musical mais importante de Curitiba. Tocando só música, ou melhor, tocando só boa música. Tive muita sorte porque fiz na época um jingle que era muito tocado e muito apreciado, que era o Ouro Verde, só música, boa música, Ouro Verde, Ouro Verde. Ouro Verde, que falava com 250 watts para a Praça Tiradentes e cochichava para alguns bairros da cidade. Tinha o picape automático, nós formamos na época um time muito bom de operadores, eu fazia questão de pagar o melhor salário de operador. Formamos uma discoteca maravilhosa num prédio da José Loureiro. De Ronald, obtive a promessa de alguns investimentos em equipamentos modernos para o estúdio e de um novo transmissor mais potente. De 250 watts para 1 kW foi um pulo. Minha programação de só música, boa música, informação e hora certa começava a incomodar as outras emissoras. E foi muito, muito bom a minha passagem pela Ouro Verde, quase, acho que 4 anos,
Dois desses 4 anos nós estávamos em primeiro lugar. No carnaval de 1960, conseguimos novas dependências da emissora num primeiro andar inteiro e um novo transmissor de 5 kW de alta fidelidade. Um cheque da Coca-Cola pagava todo o funcionamento. Um cheque pagava todo o funcionamento da rádio. Ninguém acreditou na ideia. Mas logo, logo todos levaram um susto. A cada semana, a audiência aumentava mais. Lamentavelmente, o Ronald Stresser inventou uma ida para os Estados Unidos, onde ele foi fazer rádio e televisão, e praticamente me forçou a ficar com a Rádio Colombo, que era uma emissora que estava em descrédito, um cast de rádio teatro muito grande, pagamentos atrasados. Ainda tivemos, nesse ano de 61, a queda do Jânio Quadros, que foi um processo desgastante nesse país. Eu sei que, quando o Ronald voltou, eu não tinha mais condições, nem físicas, nem de cabeça, para continuar com a Colombo. E aí achei que eu tinha que sair da Uruguai. E deixei a minha primeira grande namorada e... Em 1963, quando Calil Maia Neto e Jorge Nassar criaram a Rádio Independência, Jair Brito foi chamado para a direção geral. A Rádio Independência, ela fez o primeiro departamento profissional de jornalismo, que tinha diretor de jornalismo, tinha secretário de jornalismo, tinha redatores, tinha repórteres, tinha setoristas. Foi a rádio que inovou nessa área, porque até então era Jornal Falado, Gillette Press, né? A Independência veio com esse espírito novo, entendeu? Com Elon Garcia na direção comercial e uma das melhores e mais ecléticas equipes de profissionais. O sucesso não se fez tardar. Graças àquela força inicial que nós recebemos, eu e Elon Garcia, na época, né? Eles estavam iniciando a rádio. Foi a primeira emissora a permanecer 24 horas por dia no ar sem interrupção, sustentada por uma bem dosada programação musical, noticiosa e esportiva. Rádio Independência, até hoje a cidade ainda lembra. Né? Ali marcaram presença na primeira fase, entre outros nomes, Paulo César, Tônio Luna, William Sade, Camilo Jorge, Martins Revelato, Manuel Vambier, Silvio Ronald, Antônio Cury, J. Pedro Correia, Ivan Budal, Rosa Maria Quemuleira, Antenor Santos, Edson Luiz Militão, Ney Costa, Machado Neto, Paulo Branco, Valmor Marcelino, Reinaldo Camargo e Célio Heitor Guimarães. Um dos programas, que era às 10, às 2 da manhã, era do Paulo César, que fez a Baiuca do Xiló, que parou São Paulo, Curitiba, né? Era um programa todo esquisito, que no dia da inauguração da rádio eu fiquei com medo, né? Porque o programa não tinha nome, e o Jorge Maia todo sério, né? E o Calil Maia Neto tudo de gravata lá, assistindo a programação, entrando pela primeira vez no ar, aí aparece o Paulo César com aquela baiucazinha do Xiló, aquele xilózinho, e inventando loucuras. Eu sei que a Caracu veio de São Paulo aqui e comprou o programa com exclusividade de tanto sucesso que fez, né? O esporte era comandado por Vini Gonza, que também apresentava o repórter Petrobras. Na época, juntando todas as transmissões esportivas das outras rádios de Curitiba, não batiam com o número de transmissões feitas em São Paulo e Rio pelo Vini Gonza. Algum tempo depois, em 1967, a velha PRB2 amargava período de franca decadência, em 7º lugar na audiência. E lá foi Jair Brito, juntamente com Renato Mazzani e Pedro Schwab. E nós fizemos um trabalho relâmpago, né? Porque nós saímos do 7º lugar e fomos disputar com a Independência. Com fôlego novo, em 3 meses a emissora pulou para o 2º lugar e logo assumiu a liderança. Porque deu a sorte de transmitirmos da Europa os
12 jogos do Curitiba, a cidade parou, inauguramos o Intelsat, a Embratel, e o Vinícius Coelho era o comentarista, o Ney Costa foi o locutor, o narrador, e foi um sucesso, né? A rádio deu uma disparada. O sucesso levou Jair Brito a São Paulo, como coordenador geral de programação da Rádio Bandeirantes, onde criou, entre outros programas, o Pulo do Gato, o segundo mais antigo da emissora paulista ainda no ar. Em 1975, Jair fez uma incursão pelo Rádio Rio Grandense, dirigindo a Gaúcha de Porto Alegre. Em um ano e meio, a emissora deixou o nono lugar para ocupar o segundo lugar na preferência popular. Em 1977, nova missão foi oferecida a Jair Brito: transformar a Rádio Nacional de São Paulo em Rádio Globo. Ali, entre outros tentos marcados, lançou a equipe esportiva do garotinho Osmar Santos, sucesso absoluto de audiência. Mas ele não se limitou ao rádio. Foi produtor de TV na capital paulista, atuando no programa Ferreira Neto no SBT, no programa da Hebe, crítica e autocrítica na Bandeirantes e em Vamos Sair da Crise, na Gazeta. Ultimamente, Jair Brito vivia em Ubatuba, no litoral de São Paulo. À beira-mar, mantinha-se antenado, de olho na tela e sintonia no dial. Um dos seus últimos comentários foi para o site Caros Ouvintes, de Antunes Severo, lamentando o destino de uma das mais tradicionais emissoras de rádio do país, a Guarujá, de Florianópolis. Com uma costumeira competência, Jair escreveu: emergente de um confortável retiro, ao qual me entreguei depois de muitos anos de trabalho, estou me deliciando em viver na estância balneária de Ubatuba, que tem mais de 70 praias. Solto minha voz, alto e bom som, para protestar contra o que acabo de ler em outro site especializado em notícias sobre rádio. A Guarujá de Florianópolis vai silenciar a programação de suas emissoras de AM e FM, abrindo mais espaço para a Igreja Universal do Reino de Deus, que já ocupa vários canais da capital catarinense. Meus pêsames aos radiodifusores, gestores da tradicional empresa catarinense, pelo atentado ao bom senso e aos ouvintes, que está para ser consumado no mês de dezembro. Custa acreditar em mais esta operação desmanche do rádio, que demonstra total incompetência de gestão. Assim era o nosso Jair Brito, que na noite de sábado 26 de maio do ano passado desligou o seu transmissor, cerrou as cortinas do estúdio e saiu do ar. Em silêncio, tomou rumo da eternidade, deixando todos nós, seus amigos, companheiros de jornada e discípulos, um pouco órfãos. Só não estranha se, a essa altura, a Rádio Céu já tiver tido a sua programação totalmente reformulada. Eu só lamento que essa experiência minha, sua, toda essa turma da velha guarda, como chamada velha guarda, que fez o bom rádio em Curitiba e pelo resto do país, não seja aproveitada numa consultoria, não. Trabalhei em Porto Alegre, no tempo na difusora, eles importaram aqueles velhinhos lá dos Estados Unidos, tudo gente aposentada, entendeu? Que vinha aqui dizer como é que tinha que fazer, entendeu? E vinha aqui, dizia, e os caras iam fazer porque eram os mestres que estavam ali. Posso dizer que rádio ainda corre. É, nós somos os cantores do rádio.
Levamos a vida a cantar, de noite embalamos teu sono, de manhã nós vamos te acordar. Nós somos os cantores do rádio, nossas canções cruzando o espaço azul vão reunindo num grande abraço corações de norte a sul. Canto para te ver mais contente, pois a aventura dos outros é a alegria da gente. Jair Brito, estas palmas são para você. Achei que a minha canção volte para a tristeza que mora no meu coração.